Aliados dão como certo Silvio e Luciano em 2024. Nós acabamos de falar aqui que havia... Que não estarão juntos, né? Que não estarão juntos em 2024. Isso. Nós acabamos de falar aqui sobre... Desculpa. Nós acabamos de falar aqui sobre a possibilidade de João Rodrigues, como vice Silvio Mendes. Agora eu faço uma pergunta, João. Nem no eventual segundo turno, se um, caso um passe, o outro apoie, caso o outro passe, se um apoie, não tem nem essa possibilidade. Olha, essa possibilidade de segundo turno, ela é remota, mas ela existe porque, afinal de contas, um candidato que disputa, né, o primeiro turno das eleições e não consegue sucesso, né, ao repassar para o segundo turno, é natural que ele procure os dois que passaram para conversar, para dialogar. Agora, no primeiro turno das eleições de 2024... Eu conversei com alguns aliados, algumas figuras políticas, né, que sempre estiveram nesse campo. Esse campo sempre foi muito unido, né? Silvio Mendes, Luciano Nunes, enfim, sempre esteve junto. São dois aliados políticos que estavam juntos na gestão da Prefeitura de Teresina, né, quando o Silvio foi prefeito, sempre caminharam. Só me perdoe a interrupção. Claro, fica à vontade. Pode deixar, eu só quero perguntar o seguinte. Coloca na tela aí, Nenê, essa foto aí, ô Rafael. Pronto. O senhor escolheu essa foto de propósito ou foi foto mesmo de arquivo? Não, essa foto ela tem uma mensagem muito clara, né? Não, também, porque assim, usando a linguagem, inclusive, da moda, essa foto é demodê. Passou. Entendeu? Daí só ficaram lá o Marcos Elvas, né? Que tá aparecendo ali no cantinho, canto, né? E Silvio Mendes, né? Pra cá não tem mais aliança. Pra gente ver como é que é a política, né? Então vamos voltar. Só queria fazer só pra você, porque eu fiquei vendo a foto, e, entendeu? Mas vamos lá, pode deixar com o João, vai lá. Então é de fato interessante de que há uma perspectiva, né? Junto a esses aliados, essas figuras políticas com quem eu conversei, não vou revelar o nome, mas são pessoas próximas de Luciano Nunes e de Silvio Mendes, que sempre estiveram ali naquele campo juntos, eles entendem que não há clima, não há, assim, uma grande possibilidade dos dois retornarem à aliança política já no primeiro turno. Principalmente por uma questão de estratégia do PSDB. Silvio Mendes deve ser candidato a prefeito pela União Brasil, é natural que seja assim, foi inclusive uma condicionante, né, para a União Brasil. O Diretório Nacional do União Brasil detalhou ali claramente que investe na candidatura de Silvio Mendes. É um partido que tem fundo partidário, que tem muitos recursos de fundo partidário, fundo eleitoral. É um partido que tem muito tempo de propaganda no rádio e na televisão. E toda essa estrutura, o Diretório Nacional tem interesse em destinar para Silvio Mendes, mas claro, se ele for candidato pelo partido, né? Então, por esse motivo, dificulta um pouco a aliança com o PSDB. Né? Quando o grupo, liderado ali por Ciro Nogueira, que hoje tem como candidato oficial, pré-candidato oficial Silvio Mendes, observa ali uma possibilidade de escolher um vice, esse vice não tende a ser do PSDB, né? Porque os nomes que estão disponíveis, eles avaliam que podem somar muito mais do que o nome apresentado pelo PSDB. Por outro lado, até mesmo para que esse grupo político de Luciano Nunes, de Fernando Saad, eles mantenham o controle do PSDB aqui em Teresina, aqui no estado do Piauí, é importante que eles tenham uma candidatura própria, inclusive para reforçar aquela imagem de um partido que sempre foi forte aqui em Teresina. A gente sabe da ligação que o teresinense tem, a ligação eleitoral, a ligação política que o eleitorado tem com o PSDB. Então, na verdade, são duas figuras políticas e nenhuma delas tem interesse em ceder. E aqui é aquela história. Como nenhum dos dois tem interesse em ceder, dificilmente vai sair uma aliança logo em primeiro turno entre Silvio Mendes e Luciano Nunes. Então, os aliados, aquelas pessoas que figuram, que são da relação de ambos, elas entendem que, de fato, é improvável que os dois sigam juntos logo no primeiro turno ano que vem. E no segundo turno é uma possibilidade remota, até porque Luciano Nunes, de fato, está muito voltado para essa questão de candidatura própria e, inclusive, nos bastidores comenta-se a possibilidade dele dialogar com outros campos políticos. Aí eu perguntava a você exatamente isso. Vamos supor aqui, um cenário hipotético, que em um segundo turno, que o PSDB não passe para um segundo turno, né? Sim. E que passe, por exemplo, Fábio Novo. Sim. Há uma possibilidade, inclusive, vamos supor, que passe o prefeito de outra pessoa e Fábio Novo. Os três cenários. Fábio Novo, outra pessoa,
Fábio Andorra, Silvio Mendes, doutor Pessoa, Silvio Mendes. Sim. Nesses cenários, nos três cenários possíveis com esses três candidatos, a possibilidade maior, por exemplo, hoje, pelo que você ouviu dos interlocutores, do grupo apoiar mais Fábio Novo do que Silvio Mendes? Olha, Douglas, o que a gente, inclusive, tem de informação confirmada nos bastidores, e até interessante, é de que hoje, lá no Partido dos Trabalhadores, né, na cúpula da campanha de Fábio Novo, eles têm o seguinte entendimento. O ideal, né, a primeira opção, o plano A, o que a gente quer é que esse vice de Fábio Novo deve vir, né, do grupo de Temístocles Filho. Porque ele é um eleitor importante em Teresina, ele já é aliado do grupo político há muito tempo. Então, as informações que a gente tem dentro do Diretório Municipal, aliás, dentro da cúpula de campanha de Fábio Novo, é de que esse espaço de vice de Fábio Novo, ele está aberto, vamos dizer assim, disponibilizado para o grupo de Temístocles Filho. Mas, se por acaso Temístocles Filho manter bancar essa campanha de candidatura própria do MDB, é inegável que esse espaço passe a ser discutido com outros grupos políticos, inclusive com o PSDB. Inclusive para disponibilizar para esse grupo político que sempre foi aliado de Firmino Filho, o que para o PT era importante, porque reforçaria o discurso de frente ampla, né, para a reconstrução de Teresina, como o partido gosta de dizer, e segundo, porque Fábio Novo, de fato, tem uma capacidade de diálogo muito grande, e se ele, por acaso, disponibilizasse esse espaço de vice para o PSDB, ficaria comprovado, então, que ele é um político que tem uma capacidade, tem condições de exercer muito bem o poder, porque ele dialogaria com todo mundo, aí entra inclusive aquela comparação com o cenário nacional, quando Lula fez questão de colocar como vice Geraldo Alckmin, né? Alguém que vinha de um outro campo. Então, não é segredo nos bastidores... Do próprio PSDB, né? Exatamente. Passou do PSDB, mas era do PSDB. Sim, mas o sangue, né? Vamos dizer assim, a história campo, política, foi governador de São Paulo 4 vezes pelo PSDB. Então, de fato, nos bastidores, o que a gente descobriu, inclusive, é que há ainda uma conversa a ser tratada entre Fábio Novo e Luciano Nunes, uma conversa que, obviamente, eu não vai ser divulgada. Eu tenho observado muito o PT, João, falando no PSDB, interlocutores, né? Sim. Falando no PSDB, falando em Luciano Nunes, enfim. Até porque, quando o Bárbara do Firmino aderiu a Fábio Novo, já anula a possibilidade de Fábio Novo fazer críticas às gestões tucanas. Não tem mais clima, por exemplo, no PT. Ele já não fazia, exato, né? Exato, mas poderia porque ser... Porque ele tinha uma relação muito próxima com o ex-prefeito e filho, enfim. Mas a gente sabe que campanha é algo que... Não, na campanha, né? Vai... Exato. Não, essa possibilidade você observou bem, essa possibilidade está descartada. Mas agora não existe mais, né? Bárbara do Firmino se aliou a Fábio Novo, isso anula qualquer possibilidade de Fábio Novo falar mal do PSDB, interessante que se pega de tabela, né? Sim. Porque, por exemplo, caso o Luciano Nunes confirme mesmo a pré-candidatura, seja candidato, ele está blindado por Bárbara do Firmino. Sim. Quer dizer, Fábio Novo não pode fazer nenhuma crítica às gestões tucanas, portanto, não fará crítica a Luciano Nunes. Exatamente. Quer dizer, então é um negócio... E se não faz crítica... Quase uma jogada ensaiada. Não, ali. Veja bem, agora analisando isso, é uma coisa... veja, também... Criticar Silvio Mendes como? Se ele é tucano? Exatamente. Você falar mal das gestões tucano, você falar mal da gestão de Silvio Mendes, você está falando mal de Firmino Filho. Só dizer, não, todas foram boas, menos as duas de Silvio Mendes. Quer dizer, não pode. Não tem como separar as gestões tucanas. Então, veja, essa adesão, ela vai exigir do candidato Fábio Novo um certo jogo de cintura para exatamente trabalhar essas críticas. Ela trouxe um certo equilíbrio do ponto de vista das críticas. O que está aberto aí é o prefeito doutor Pessoa. A atual gestão, exatamente. Doutor Pessoa vai ser... entre aspas, visado tanto por Fábio Novo, né, que vem com esse discurso de fato de reconstruir Teresina, quanto por Silvio Mendes, que vem com o discurso de que é preciso retomar, né, a memória que o teresinense tinha em relação ao que o PSDB construiu aqui na capital. Então, de fato, é um jogo muito interessante, que vai... Todo mundo vai ter que alinhar os discursos, mas esses acontecimentos acabam, de certa forma, engessando alguns comportamentos. Como, por exemplo, o PT, obviamente, está proibido de criticar, né, ou pelo menos vai evitar ao máximo fazer alguma crítica à gestão tucana aqui na capital. Agora é interessante, Douglas, a gente vai falando uma coisa e vai lembrando de outra.
Porque, por exemplo, na campanha eleitoral passada, Fábio Novo foi o maior crítico, por exemplo, da questão do transporte público em Teresina. E aí eu acho que você lembra... Implementado pelo que PSDB. Foi, exatamente. Era a crítica que ele fazia ao Integra, né? Ele, Fábio Novo, inclusive, superou o doutor Pessoa nas críticas à gestão do transporte público coletivo. Ano que vem vai ser um assunto que vai vir em pauta e ele, obviamente, vai ter que se manifestar, né? Essa situação do transporte público. Então, a gente vai ter que aguardar para saber qual vai ser a estratégia. Porque pode até fazer algumas críticas, mas também não pode pisar ali no acelerador, porque, afinal de contas, a consolidação da campanha de Fábio Novo se deu, com certeza, com a adesão de Bárbara do Firmino. Na medida em que Bárbara declarou apoio a Fábio Novo, aí não teve mais ponto de retorno. Não tem mais como retornar, porque, afinal de contas, a gente está falando de um candidato, de um pré-candidato que conseguiu a adesão de alguém que estava na frente dele nas pesquisas, né?